Na cabeça, desce na cabeça. Dá fuga dos dois. Joga na reta que não tem L. Duas GTM e duas speed, mano. Dá pra dar fuga, é muito forte essa moto, velho. Você tá solo na moto, Sapeca? Bate a moto, fodeu. Já bigodou, já bigodou, já bigodou. Tentando afogar, pega aqui, pulei, pulei, pulei. Pulei, embaixo da mecânica aqui, mano. Embaixo da mecânica, embaixo da mecânica. Vai na rodovia, vai na rodovia, vai na rodovia.